Fala pessoal, Felipe Barros na área para trazer mais um scout para vocês. Hoje o tema do vídeo é Júnior Tavares, lateral de 24 anos que está muito próximo de ser anunciado pelo Sport. Mas antes de eu começar a fazer aquele scout que vocês gostam, com números, mapa de cruzamentos, históricos e, claro, a minha opinião, aquele pedido clássico. Gente, se inscreve na FBTV, like no vídeo, ativa o sininho para receber as notificações. Se você é torcedor do Sport e está chegando aqui pela primeira vez, se acostume, estou sempre produzindo scouts sobre todas as contratações dos grandes clubes do Brasil, fazendo análise de partida, dentre outras coisas. Então pega aqui o link do vídeo, espalha no grupo do WhatsApp dos amigos, grupo do Telegram, manda para todo mundo e divulga o meu trabalho para eu poder continuar desenvolvendo esse tipo de conteúdo. Beleza? Bem, outra coisa, redes sociais, Twitter e Instagram na descrição aqui do vídeo, dá aquela moral, segue lá, porque também está tendo muito conteúdo exclusivo em outras redes sociais, beleza? Bem, vamos logo ao conteúdo do vídeo, que é o que interessa. O que que eu acho de Júnior Tavares no Sport? Já ajudou a dar a minha opinião, vou trazer aqui, colocar na tela agora, números do Júnior Tavares na última temporada, quando ele defendeu o Portimonense, equipe pequena de Portugal. Bem, vocês já estão vendo os números aí na tela, vamos ler juntos os índices de Júnior Tavares. 17 jogos, 15 como titular. Júnior Tavares não jogou muito, não dá para dizer que ele foi titular absoluto do Portimonense. Para quem não conhece, a Liga Portuguesa tem 34 partidas, se você ainda considerar as Copas, então ele jogou menos da metade dos jogos do seu time no ano, só 15 como titular. Não foi muita coisa. Marcou um gol, para lateral isso não é tão fundamental, mas está aí o registro. Nenhuma assistência, isso já é preocupante. 12 passes para finalização, menos de um passe para finalização por partida, não é muito legal. Aqui vem o número mais preocupante. 12 cruzamentos e somente um certo. Daqui a pouquinho eu volto nesse fundamento, que é o que o pessoal mais quer saber. Mas não vou falar. Daqui a pouco vai ter uma artezinha, vocês vão entender melhor, porque eu estou esperando. Recuperou 97 vezes a bola, uma média de 6,3 por partida. Bom índice, Felipe? Não, não é um bom índice. Normalmente, laterais assim, que tem um número razoável, ficam acima de 7 recuperações de bola por partida. Beleza? Então, 6,3. Não acho que é um bom número. Cometeu 12 faltas, não foi um erro de digitação, realmente foram 12 passos para finalização, 12 cruzamentos e 12 faltas cometidas, foi uma mera coincidência. Bem, vamos falar agora dos cruzamentos, né? 12 cruzamentos, acertou só um desempenho baixíssimo, não sei nem qual é o percentual, mas é menos de 10% dos cruzamentos certos, vai ficar algo em torno de 9, 8 pontos, alguma coisa. Bem, para vocês conseguirem entender mais ou menos o que eu estou falando, vou trazer um mapa de cruzamentos de Júnior Tavares, já está aí na tela. Antes de eu começar a analisar com vocês, se eu explicar, né? O que é esse mapa de cruzamentos? É mais ou menos, eu pego todos os cruzamentos do jogador na temporada, no período que eu escolhi, na competição, no caso, o Júnior Tavares é no ano todo, 2019/20, e mostro para vocês em qual posição do campo ele mais cruzou, de onde ele fez todos os cruzamentos, e o resultado desses cruzamentos. Ele acertou, se ele errou, se aquele cruzamento gerou uma finalização, tudo bem? Então, esses quadradinhos, ó, perto da linha de fundo é a zona da linha de fundo. Esse que fica entre a meia-lua e metade da área, aquela zona do bico da área, onde o lateral costuma cruzar mais vezes. Atrás disso é a intermediária. E atrás é quando o lateral faz aqueles cruzamentos lá do meio de campo, aqueles balões para a área, que normalmente acontecem em momentos de desespero. Beleza? Analisando do Júnior Tavares, a gente vê que ele cruzou pouco, é verdade. 12 cruzamentos em uma temporada é bem pouquinho. Acertou somente um. Agora eu fiz aqui a conta rápida, dá 8,3% de acerto de cruzamentos. Um índice baixíssimo. Beleza? E ele acertou um cruzamento só, que foi ali da zona da intermediária, que foi um cruzamento que ele acertou e até deu em finalização. Beleza? O resto, ele errou todos, chegou pouco à linha de fundo, somente dois cruzamentos na linha de fundo. Então, dá para dizer que ele foi bem mal nesse fundamento. Rapaz, começou a cair um toró aqui, se vazar um pouquinho do som da chuva, não liguem. Coisas da vida. Beleza? Ah, Felipe, mas como é que eu posso acreditar em você? Eu quero ver esses cruzamentos para saber se foi tão ruim assim mesmo. Aqui no YouTube, infelizmente, eu não posso colocar. Mas não tem problema, porque lá no meu Twitter e no grupo do Telegram, que é 0800, os dois estão com o link na descrição, eu coloquei esses vídeos. No Telegram, para quem seguiu, vai receber um telefone, no maior lazer, só abrir e assistir. No meu Twitter, tá lá, tweetada, o link direto aqui, você procura lá no meu feed e pode achar, beleza? 12 cruzamentos, somente um certo, estão todos lá. Quem tiver interesse pode até abrir um vídeo aqui, me ouvindo e assistindo juntos os lances, ok? Então, Felipe, mas eu lembro que o Júnior Tavares ele surgiu muito bem no São Paulo, ele era um grande jogador, eu achei excelente essa contratação, porque esse rendimento ruim foi só uma fase. Será que é verdade? Então, eu acho que é interessante a gente analisar isso, por isso eu trouxe o rendimento dele nas últimas quatro temporadas, beleza? Mais uma vez, artezinha na tela,
para vocês acompanharem comigo. Vamos lá. 2016 ele jogou pelo Joinville, 2017 pelo São Paulo. A temporada 18-19 ele já foi para o futebol europeu, ele fez 2 jogos pelo São Paulo e 3 pela Sampdoria, equipe italiana. E essa última temporada pelo Portimonense de Portugal. Como vocês podem ver, pessoal, a carreira do Júnior Tavares, assim, ela tem um grande alto e muitos baixos, né? Eu vou até dar uma colher de chá no Joinville em 2016. Ele estava surgindo, né? Foi um dos primeiros anos como profissional, ele tinha apenas 20 anos, 21. Jogou poucos jogos, deu até 2 assistências, não foi um rendimento ruim, atuou na Série B pelo Joinville. Aí sim, 2017 foi aquele ano que ele surgiu para a grande mídia, para os olhos do povo, atuando pelo São Paulo, foi muito bem, fez uma excelente temporada. Chegou até a ser cogitado em seleção olímpica, seleção principal. Foi muito bem e depois começou a ter mais uma queda livre na carreira, né? O ano seguinte ele praticamente não jogou, começou mal pelo São Paulo, foi logo emprestado para Sampdoria, não se firmou lá, passou muito longe disso. Apenas 3 jogos, deu 1 assistência em toda a temporada. E no último ano, no Portimonense, ele até jogou um pouquinho mais, esboçou uma recuperação na carreira, mas sem tanto rendimento. Beleza? Então, pelos números que vocês estão vendo aí, somente em 2017, onde ele jogou muito e deu 6 assistências, que ele teve uma temporada, assim, boa. Beleza? E aí, já entrando na minha opinião, assim, primeiramente, eu acho que é uma aposta. Eu acho que é até uma boa aposta, um jogador novo. Pelo que se especula, ele está vindo dentro do orçamento do esporte, não está sendo feito nenhuma loucura financeira para trazer o Júnior Tavares. Mas os torcedores têm que ter em mente que é meramente um projeto de recuperação esportiva para o atleta. Ele passa longe de ser a solução para os problemas do esporte, porque a carreira recente dele, passado recente, nos leva a crer um jogador em viés de baixa. O Júnior Tavares não é em viés de baixa, é um jogador que às vezes teve um viés de alta e que na verdade pode ser só isso, né? Então tem que ter cuidado. Ele vai ter que readquirir sequência de jogo, é importante ele pegar confiança novamente para voltar a render e apresentar o futebol que a gente chegou até a cogitar ele na seleção. Né, gente? Então, eu acho que é uma aposta. Ele não chega ainda para ser titular absoluto do esporte, vai ter que se provar nos treinamentos. E, se der certo, aí sim, pode dizer que foi uma aposta, assim, fora da caixinha da diretoria do esporte. Assim, ele me lembra um pouco a aposta que foi feita pelo próprio esporte no ano passado, no Bruno Pérez. Não sei se o torcedor rubro-negro vai lembrar, também era um jogador que chegou a jogar no futebol europeu, cogitado na seleção, também com o passado pelo São Paulo, vinha muito mal, o Sport apostou na recuperação dele, eu até falei que era uma aposta interessante na época e passou longe de dar certo. Eu vejo os dois mais ou menos com o mesmo perfil de aposta. Tudo bem que o Júnior Tavares é muito mais novo e mais barato, então eu acho que ainda é uma aposta melhor do que foi o Bruno Pérez em 2019, beleza? Mas então é isso, deixa seu comentário aí, eu quero saber se você concorda comigo. Se eu esqueci de falar alguma coisa, se você acha que é excelente, se você acha que é péssimo, pode mandar à vontade, canal aberto, lá no Instagram também, no direct, qualquer pergunta. E quero saber essa estatística, pode mandar lá, que a gente também fala. Beleza, galera? Chegando ao final do vídeo, primeiramente agradecer a você que ficou até aqui. Segundo lugar, mais uma vez, viu o vídeo? Gostou? Não conhecia meu trabalho? Se inscreve no canal, like no vídeo, compartilha para todo mundo, me ajuda a alcançar a torcida do esporte para poder fazer o objetivo do canal se concluir. Quer falar com todo o público do futebol brasileiro, beleza? Me dá essa forcinha aí. Redes sociais, Instagram, Twitter, grupo do Telegram, link na descrição. Só entra lá para receber os vídeos e notificações de receber os lances dos atletas e notificações de vídeo. Beleza, galera? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço e até o próximo Scout.